Hoje o Sport Lisboa e Benfica acaba de anunciar a renovação do contrato com o Martinete até 2028. Uma decisão que podemos ver por dois prismas. O prisma do clube, que continua a acreditar muito no valor do jovem atleta. Um atleta que na última época teve pouco rendimento da equipa B, também fruto de uma lesão complicada, e ao mesmo tempo havia muitas dúvidas se queria ou não ficar no clube. E a decisão do atleta, que acabou por ficar, preferiu, se calhar, não ter um rendimento financeiro tão elevado a jogar mais vezes na equipa B, o que pode ser importante para o seu futuro e, quem sabe, acrescentar valor na equipa principal do clube. Ficam as minhas dúvidas, eu tenho dúvidas em relação à questão qualidade futebolística e parte mental do jovem atleta para se impor na equipa principal do clube. Veremos qual será a resposta de Martinetto ao longo dos próximos meses.